Pesquise meu canal no YouTube, Pedro de Lara, o melhorzinho do Brasil. Eu só busco o melhor para as pessoas que mais precisam. Eu estou sempre presente a todo momento. E hoje estou aqui no churrasco grego de cachorro quente do meu amigo pastor Milton Rodrigues, aqui ao lado do supermercado Moreirão, preço baixo e promoção. Aqui tem. Então estou aqui com o pastor Milton Rodrigues e pedir a vocês aí, do bairro Felipe Aste, quiser comprar um cachorro quente, dá uma passadinha aqui e Milton vai falar a novidade aqui no bairro Felipe Aste. Fala aí, Milton. Obrigado, meu amigo Pedro Lara. Estamos aqui com o melhor hot dog aqui e também churrasco grego, né? Quentinho, maravilhoso, qualidade, higiene, né? E já estamos aqui à frente do supermercado Moreirão, onde meu amigo Carlão, né, o proprietário dessa loja quadro aqui, nos cedeu esse espaço aqui, também para nos ajudar aí na construção da nossa igreja. Então estamos vendendo churrasco grego e hot dog. Então eu tenho certeza que você vai se saborear, né? De um cachorro quente com qualidade, com sabor, também de um churrasco grego aí, quentinho na hora, com pão, com carne, com salada. E eu tenho certeza que você não vai sair daqui com fome. Então venha se deliciar do melhor churrasco grego e cachorro quente aqui no bairro do Ipiacho, logo loja 4, Moreirão Supermercado, a melhor loja, né, e supermercado aqui da nossa cidade. E que Deus possa abençoar vocês. E obrigado, Pedro Lara. Siga ele aí, é o melhorzinho do Brasil. Ô pastor, me fala uma coisa. E também comprando aqui vai estar ajudando a igreja, né? Isso, Pedro. Pode ter certeza, a gente está ali com a condição, né? Meu amigo Carlão, ele cedeu esse espaço aqui, nos abençoando, né, de frente ao Moreirão, para que a gente iniciasse ali uma construção que nós vamos fazer ali de frente à igreja, viu? Então eu quero agradecer vocês, eu tenho certeza que você não vai se arrepender de comer, né, um churrasco grego quentinho na hora, um cachorro quente aí. E siga aí Pedro de Lara, aí, o melhorzinho do Brasil aí, fazendo o maior sucesso aí nas redes sociais. Então tá aí o pastor falando, né, você comprando um cachorro quente aí, vai estar nos ajudando. Esse rapaz aí vem fazendo um trabalho aí, resgatando vida, né, pastor? Isso. Resgatando vida aí. Então tá aí o pastor Milton. É, o nome da igreja, pastor? Igreja Evangélica Arca do Poder de Deus. Olha, né? Então, às vezes... aqui no bairro Felipe Aste, né? Então, às vezes, se ele também quiser ajudar a igreja, aí tá aí à disposição. O pastor Milton vem fazendo um trabalho social. Vem aí com a sua igreja aí resgatando jovem, né? Então, tem quantos jovens mais ou menos assim na igreja? Nós temos essa base aí de 35 jovens, Pedro Lara, hoje nesse projeto que a gente tem aí, né, resgatando jovens, tirando os jovens aí, né, do mundo das drogas, do mundo do alcoolismo, trazendo ele, regenerando muitos jovens e trazendo a família aí, né, um resgate muito grande. Então, venha fazer parte, venha conhecer nosso projeto na nossa igreja, né, em breve nós estaremos dando início aí na construção. Estamos nessa luta aí, nessa parceria, igual eu falei para vocês, estamos aqui com esse churrasco grego, com esse hot dog, né, abençoado aí pro nosso amigo empresário Carlão aqui, que nos abençoou com esse espaço aqui para a construção da igreja também, que a gente vai futuramente estar aí trabalhando. Oi, então tá aí a palavra aí, agradecer também a Carlos Magno do supermercado Moreirão, né? Olha, você vê, supermercado Moreirão. Pô, eu queria que você desse uma olhadinha, você pode mostrar o pessoal aqui, o outro lado. E realmente, viu? A loja ficou bonita. Quatro do Moreirão, né? É uma loja que veio para fazer a diferença, uma rede de supermercado veio fazer uma diferença aqui no bairro Felipe Aste, né? Trazer a qualidade, trazer o preço para o cliente, né? Trazer acessivelmente algo para que o cliente possa chegar, né, e fazer suas compras, suas feiras. Então, que Deus abençoe nosso proprietário aí, Carlão do Moreirão, né? Que Deus abençoe a vida também do gerente Moisés e de toda essa família aí. Estamos juntos, que Deus abençoe, né, cara? Então tá aí as palavras do pastor Milton. Então agradecer também a todos os meus seguidores de Itambé, São Paulo, região. Meu parceiro Silvio da Farmácia Elien, meu amigo Ender da Elite Máquina, peças e acessórios, tá sempre presente nos ajudando no trabalho social. Meu parceiro Nen do Salão de Estilo. E vocês aí, compartilhem o vídeo e vamos ajudar aí o rapaz aí. Compre cachorro quente na mão dele, né? Churrasco grego. E vai estar ajudando também a igreja, né? Ajudando a igreja, vai estar resgatando os jovens. O homem é bom, o homem é espetacular. Senta o dedo no canal e bota para arrombar. Um abraço. Itambé, Bahia.